Vamos. Vamos, Pedro. É o Hamilton. Não vai acontecer tudo? Não vai acontecer tudo. Não vai acontecer tudo. Pode ver se quer tudo, base. Ah, ele vai sofrer a rua. Oui, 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 mas bem assim. Mas bem assim, como eu não vou dar tudo. Não vou dar tudo. Deixa eu passar, mas eu passo o meu. Deixa eu ir ao meu mal, lá ganho. Só de, eu vou. Mas eu não vou. Deixa eu ir. Agora eu vou sair. Eu vou sair. Eu vou sair. Et bien.